like me. Muito boa noite, meus amigos e amigas do mundo todo. Bem-vindos à live Amazing Grace. A ideia é que a gente se encontre neste momento tão importante da vida humana. E a gente tem que fazer uma série de reflexões de casa, cada um no conforto do seu lar, com as suas expectativas e com tudo aquilo que nos cerca de um momento em que a gente está vivendo pela primeira vez. E é nesse momento em que a gente mostra a nossa força, é nesse momento em que a gente mostra a nossa união. E são nesses momentos que a gente mostra a nossa capacidade inventiva de fazer a vida melhor, mais fluida, mais bonita e mais gostosa. Alguns amigos, alguns parceiros se reuniram para botar essa ideia em pé de uma live gigantesca como essa, do tamanho de um prédio, e levar para vocês todos, do mundo todo, um pouco de harmonia, um pouco de paz, de celebração, de afetividade na alma. E essa é a ideia. Esses parceiros se reuniram nos últimos momentos, aos 45 do segundo tempo, para brindar Cuiabá, o Brasil e o mundo todo com essas belíssimas imagens.
Importante falar desses parceiros. Hotéis Deville, que nos recebem nessa noite. Godoy, Filmmaker, Drone Cuiabá, Cia Sinfônica e Paul Mark, Videomaker, são os parceiros que estão levando essa live para vocês nessa noite no mundo todo. Um carinho enorme e uma mensagem de muita gratidão ao universo, em que pese todas as dificuldades que estamos vivendo, somos gratos. Gratos pela nossa capacidade inventiva e de superação das dificuldades. A ideia é levar para vocês nessa noite uma série de músicas belíssimas do repertório mundial, executados pelos cantores e pelos instrumentistas da Companhia Sinfônica, uma das empresas parceiras desse projeto. Vamos fazer agora uma canção muito importante do repertório. Ela se chama Hallelujah. Ela é do compositor Leonard Cohen e foi pensada em 1984. Veja como tem já um bom tempo. E ela, no início da sua história, não teve grandes sucessos. No primeiro disco de Leonard Cohen, ela não teve nenhuma repercussão. Depois foi gravada por outros músicos, outros cantores, integrou outras trilhas e também não teve nenhum sucesso. Ela vem a acontecer de forma mundial em 2001, quando é trilha do filme Shrek, filme infantil especial. E, a partir desse momento, ela explode mundialmente e vira trilha de casamentos, de ocasiões especiais, porque traz consigo uma mensagem linda e que mostra exatamente a nossa capacidade de adaptação e de entendimento das coisas que são importantes na vida. Então, com o solo de Fernanda Souza, uma das cantoras da Companhia Sinfônica, acompanhadas das janelas do Hotel Deville, pelo coral e orquestra da Companhia Sinfônica, Aleluia, de Leonard Cohen. I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 strong, but you need a proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew you. She tied it to her kitchen chair, she broke your throne and she cut your hair, and from your lips she drew the
Que linda essa música, né? Que linda, que mensagem importante. Para vocês verem como a questão do sucesso vem na hora certa. Essa música foi composta em 1984 por Leonard Cohen e vem explodir em 2001, trilha do filme Shrek, apoiando uma cena entre Shrek e Fiona no filme. E não é nem uma cena de amor, é uma cena que eles estão, inclusive, conversando. E como ela se descola do filme, se tornando uma música viva, independente do filme, e conquistando o mundo, né? Por ser fantástica, por ser linda, musicalmente, em termos de letra também, né? A gente segue a live aqui direto do Hotel Deville de Cuiabá, Mato Grosso, Brasil, né? Ocupando os quartos, os apartamentos do hotel, cantando para Cuiabá e cantando para o mundo, né? Fazemos uma outra música muito importante do repertório cristão, repertório sacro, chamada Noites Traiçoeiras. Ela é de 1986. Zé Carlos Papai é o autor. E foi lançada com o nome Deus Está Aqui, neste momento, né, que é o início da canção. E a partir deste momento a gente executa essa canção com ok. Meus amigos, como tudo que é inovador, acontece pela primeira vez. Tivemos um pequeno problema técnico de transmissão, internet. Eu acho que é pelo congestionamento que está o mundo todo assistindo essa live. Milhões de conectados. E aí a gente teve um problema técnico. Mas a gente retoma de onde a gente parou. Eu estava falando de Noites Traiçoeiras, né? Ela é de 1986, o autor é José Carlos Papai, e foi lançada com o nome de Deus Está Aqui Neste Momento. Mas tem uma letra tão importante que acabou ficando no refrão o nome oficial de Noites Traiçoeiras. E quem gravou e a tornou famosa no mundo todo, principalmente no Brasil, foi o padre Marcelo Rossi. E ele gravou de uma forma espetacular, e aí todos nós entendemos que ela poderia ser uma canção de nos trazer um pouco de ternura, de conforto espiritual, porque tem uma letra absolutamente linda, né? O mundo pode até te fazer chorar, mas Deus te quer sorrindo. Então, essa é a ideia que a gente quer passar nessa noite para todos vocês, fazendo Noites Traiçoeiras, com solo de Natália Lawrence, uma das cantoras da Cia Sinfônica, acompanhadas pelo coral e orquestra da Cia Sinfônica. É real em meu viver. Entregue sua vida, seus problemas. Fale com Deus, Ele vai ajudar você. Deus te trouxe aqui para aliviar os teus sofrimentos. Ao fim de todos seus tormentos, e ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. E o mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo.
Noites Traiçoeiras, Natália Lawrence, Coral e Orquestra, Cia Sinfônica. Que letra linda, né? Que letra inspiradora. O mundo pode até te fazer chorar, mas Deus sempre, sempre Deus vai te fazer sorrir e enfrentar as dificuldades da vida. Sem Ele a gente não chega em lugar nenhum. Como eu falei no início do projeto, do programa, dessa live, a gente precisa de muita gente competente juntos, né? Para estar conosco, para fazer captação de imagens, som, vídeo, a própria locação do hotel, né? E sem esses parceiros a gente não consegue. Então eu queria merecer a atenção de vocês e destacar o início dos parceiros, né? Com informações importantes sobre eles. Queria falar do pessoal da Drone Cuiabá, né? Drone Cuiabá é uma empresa importante na área de captação de imagens e eu queria que vocês assistissem um vídeo rapidinho sobre eles, tá? Pessoal da Drone Cuiabá.
pessoal da Drone Cuiabá, parceiros, qualidade total em imagens, vocês viram aí, imagens sensacionais. Inclusive, nós estamos utilizando imagens de arquivo também para ilustrar a live, e vocês percebam como o pessoal da Drone Cuiabá coletou imagens antes do início da pandemia, né, como Cuiabá pulsava, né, e certamente vai voltar a pulsar com toda a alegria, com toda a energia dessa cidade fantástica, a nossa cidade verde, né. Um outro parceiro importante também na área de captação das imagens que a gente está jogando ao ar para vocês é o pessoal da Godoy Filmmaker, né? Também uma empresa muito importante, uma empresa que tem a sua qualidade na captação como a sua marca principal. E eu convido vocês para assistirem o vídeo institucional da Godoy Filmmaker. Lindas imagens, né? Parceiros como esses fazem esses projetos serem de muita qualidade, né? Até porque, irmanados numa ideia de fazer uma ideia nova, de transformar uma realidade completamente diferente daquela que a gente vive, e numa novidade como é esse trabalho, a gente precisa de gente competente, como é o pessoal da Drone Cuiabá, como é o pessoal da Godoy Filmmaker, parceiros de primeira hora desse projeto. Seguindo então a nossa live, mais uma música importante do repertório mundial, essa mais pop, né? Essa chama-se Viva La Vida, do grupo inglês Coldplay. Essa música é de 2008. E ela tem um hit de sucesso, Viva a Vida, né? Com trechos da letra remetendo a passagens antigas. E ela foi uma das músicas mais famosas, pela primeira vez do Coldplay acessa o primeiro lugar nas paradas, não só na Inglaterra, mas nos Estados Unidos também. Ganha o Grammy de 2009. Enfim, se torna um hit mundial na voz de Chris Martin, vocalista do Coldplay e de toda a banda. E a gente vai fazer essa versão exclusiva da Cia Sinfônica, que tem como solo solista o Rafael Cury, um cantor excepcional, nosso, mato-grossense de origem, com passagens pelo mundo todo, cantando, e acompanhados pelo coral e orquestra da Cia Sinfônica. Então, Coldplay, Viva La Vida! I used to rule the world, seas would rise when I gave the word. Now in the morning land I sleep alone, sweep the streets I used to own. I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes. Listen as the crowd will sing, now the old king is dead, long live the king. 1 minute I held the key, next the walls were closed on me. And I discovered that my castle stand upon pillars of salt and pillars of sand. Here Jerusalem, the bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, once you go there was never in the whole world. But that was when I ruled the world. The wicked and the wild wind blew down the doors and let me in. Shattered windows and the sound of drums
If I couldn't believe what I've become, revolutionaries wait for my head on a silver plate, just a puppet on a lawless ring. Oh, who never want to be king? I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in the foreign field. For some reason I can't explain, I know St. Peter will call my name. Heaven and hold this world, but then it's when I rule the world. Então, viva a vida, vamos comemorar, vamos celebrar sempre a vida, que pese os momentos de dificuldades pelo qual o mundo está passando com a pandemia do Covid-19, e é por isso também que a gente está aqui, veja que a vida nos dá oportunidade de crescimento sempre, a gente tem que saber aproveitar. Tempo de grandes incertezas, é possível acreditar nas pequenas certezas, e uma pequena certeza que a gente tem na vida é a nossa capacidade de inventividade, de recuperação, e de sair de problemas sempre maiores do que aqueles com a gente entrou. Então, aproveitem essa mensagem, viva a vida, e viva todos os momentos de alegria que a gente tem e terá pela frente. Né? Agradecer novamente o Hotel De Ville, que nos recebe com muito carinho essa noite, e toda a rede De Ville, 9 hotéis pelo Brasil todo, e fazendo uma ação muito importante, que é essa mensagem pelas janelas, né? A ideia primária dessa live, desse processo, foi do Hotel De Ville, que começou a juntar esses parceiros todos, Cia Sinfônica, Godoy Filmmaker, Drone Cuiabá, Paul Mark, Videomaker, e vamos fazer disso uma grande ação mundial e levar, por meio das nossas janelas, dos nossos prédios no Brasil todo, essa mensagem de gratidão ao universo. Então, muito obrigado por nos receber, Hotéis De Ville, essa parceria que seja para sempre, empresas como vocês é que a gente precisa neste país. E uma outra empresa também que fez uma parceria importante conosco é a Paul Mark Videomaker. Paul Mark é um gênio das artes digitais, visuais, um cara com uma cabeça fantástica de produção, de entender o que o cliente precisa ver nas imagens, como que ele precisa ver essas imagens. E o Paul Mark fez a edição e a direção dos vídeos e está junto com a gente nesse momento muito bacana. Eu queria que vocês conhecessem o trabalho da Paul Mark Videomaker no nosso vídeo, por favor. Mãos dadas, toques, abraços, muitos abraços. Por enquanto, tudo isso tem que esperar. Vão faltar os amigos reunidos, as risadas, vão faltar as flores, os encontros. Por enquanto, tudo isso tem que esperar. O que não pode esperar é a expectativa e a esperança de dias melhores. Estamos vivendo um tempo de incertezas, de distância física. Mas uma coisa é certa, sempre estamos perto daqueles que amamos. E como toda boa história, teremos um final feliz, com uma trilha perfeita e um beijo apaixonado. Com muita fé, vamos escrever juntos
cada página. Lindas as imagens, né? Coisa bacana. Seguindo então a nossa live, seguindo com música, um momento muito especial dessa noite. Vamos fazer o rei do pop, Michael Jackson. Michael Jackson tem canções históricas, discos históricos, belíssimos, gravados por todo mundo, gravados inclusive por orquestras, né? Eu mesmo tive a chance de reger algumas coisas de Michael Jackson com a Sinfônica da Universidade Federal de Mato Grosso, da qual eu sou diretor artístico também. E sempre é uma alegria, porque a qualidade musical de Michael Jackson é indiscutível, né? E ele compôs uma canção que se tornou um hino da celebração do bem-estar humano. Heal the world. Cure o mundo, salve o mundo. Faça com que o mundo seja um pouco mais doce, né? E a história dessa música é linda, porque o Michael mesmo, ele mesmo retrata que tentou fazer um hino onde todos pudessem cantar sem nenhuma dificuldade técnica, sem nenhuma firula musical muito grande, de uma simplicidade que fosse comum a todos os povos. Então, Michael sabia exatamente onde queria chegar com essa canção. E ela se tornou praticamente um hino mundial quando o mundo passa por dificuldades como essa que vem passando. Inclusive, durante a pandemia do coronavírus, a gente já viu diversas versões de Heal the World gravados por gente no mundo todo, por crianças, por coros, em função da qualidade da sua letra e da energia e do sentimento que ela passa para todas as pessoas. E a gente, então, fica feliz que Michael Jackson tenha conseguido o seu objetivo. Acho que são talvez as duas grandes músicas que ele tenha participado. Heal the World é dele, mas We Are the World, né, em função da fome da África, em 1985, também teve a participação de Michael Jackson. Então ele coloca o dedo e torna as canções imortais e essas duas hinos importantes para a humanidade sair de momentos em que está sob profunda agonia. Então a gente vai ouvir Heal the World, uma canção fantástica de Michael Jackson, e no solo, Tayane Rodrigues, Tay Rodrigues, a mamãe, nossa mamãe, está grávida. E imagina, né, as mamães grávidas que estão esperando seus filhos nesse momento, quanto que a gente pode passar de harmonia, de paz, de amor, de tranquilidade, para que essas crianças venham para nos ajudar a tornar o mundo cada vez melhores. Então, com o solo de Tay Rodrigues, a nossa mamãe, vocês viram, o solo de Heal the World com o coral e a orquestra da Companhia Sinfônica. If you
Tava certo, Michael Jackson, né? A ideia é fazer um mundo melhor para você, para mim, para todos nós. E se há alguma coisa que a gente pode tirar de lição nesse momento é a nossa capacidade de se reinventar, de se tornar pessoas melhores, né? Refletir sobre o que a gente estava fazendo, porque certamente o mundo vai ser outro. As relações humanas precisam ser outras depois da pandemia. A gente precisa pensar um pouco mais no outro, no coletivo e menos no individual. Eu acho que tudo isso reflete o nosso sentimento nesse momento e essa música expressa isso com muita qualidade. Michael estava certo, né? Façamos um mundo melhor para você e para mim. A gente vai se encaminhando já para o final e eu quero registrar novamente o apoio e a generosidade da Rede Deville de hotéis. A Rede Deville são 9 hotéis no Brasil todo, né, da mais alta qualidade, do mais alto carinho e cuidado com seus hóspedes, e que se preparam neste momento para recebê-los novamente, tão logo termine esse processo de distanciamento, de isolamento social. Então, a Rede Deville está se readequando, se reorganizando, para que tão logo voltemos todos nós a uma normalidade, a gente possa ser recebido nos hotéis Deville por todo o Brasil, com a mesma qualidade, com o mesmo carinho e com o mesmo afeto. Então, muito obrigado, Hotéis Deville, por nos receber. Nós estamos aqui no lobby do Hotel Deville de Cuiabá, Mato Grosso. Então, venham para cá, conheçam a cidade linda de Cuiabá, nossa cidade verde, conheçam o Pantanal mato-grossense, Chapada dos Guimarães, Nobres e todas as lindas cidades do estado de Mato Grosso. E quando vierem a Cuiabá, se hospedem no hotel Deville. E eu tenho certeza que vocês serão muito bem acolhidos. Assistam rapidinho um vídeo institucional dos hotéis Deville no Brasil todo. Muito obrigado, Hotéis Deville, pela parceria, pela ideia, né? Pela ideia de iluminar o Brasil com suas janelas e mandar essas mensagens de fé, de esperança, de amor para todos nós. Nós aqui em Cuiabá avançamos mais na ideia com todos os parceiros com quem eu já falei para vocês e estamos fazendo essa live ao vivo, direto das janelas, com música, com afeto, com amor, com esse coração pulsando que vocês estão vendo, com o que há de melhor em termos de tecnologia para levar para casa de vocês uma mensagem de muito amor e de muita esperança. Esperança em dias melhores. Falando em dias melhores, talvez uma música brasileira que tenha ilustrado este momento que a gente está vivendo com toda a capacidade e com toda a competência é Dias Melhores, do grupo mineiro Jota Quest, né, com Rogério Flauzino e toda a sua equipe, né? É de uma letra sensacional. Vivemos esperando dias melhores, melhores no amor, melhores na dor e melhores em tudo. De novo, eu insisto nesse momento em que a gente pode sair cada vez melhores deste momento de profunda reflexão, de isolamento, e repensar algumas coisas das nossas vidas, das nossas relações humanas, né? Que em casa, do jeito que a gente está em isolamento, né? É o momento propício para a gente fazer esse tipo de reflexão, por dias melhores, né? Se a gente se organizar
Então, logo termine este momento inédito nas nossas vidas e se reorganizar para que as nossas vidas sejam melhores, tenho certeza que se todo mundo fizer isso, certamente a humanidade vai melhorar. E é para isso que a gente está tentando mandar essa energia para todos vocês. Então, do Jota Quest, Grupo Mineiro Brasileiro, uma fantástica mensagem de amor e esperança, com o solo de um dos músicos da Cia Sinfônica muito especial, Leonardo Estevam. Leonardo, além de músico da Cia Sinfônica, ele é estudante do 5º ano de medicina aqui em Cuiabá, Mato Grosso. Então, vocês imaginem o que passa pela cabeça dele quando ele vai, está na linha de frente, atuando, né, contribuindo com profissionais da saúde e, ao mesmo tempo, cantando por dias melhores. Então, fica aqui a nossa homenagem a todos os profissionais da saúde que estão na linha de frente, médicos, enfermeiros, assistentes, maqueiros, pessoal que trabalha na limpeza, que se arrisca, por muitas vezes, para levar segurança na saúde para todos nós, que às vezes deixam de ir para casa para ficar nos hospitais, como a gente tem visto em tantas reportagens, com o receio de levar a contaminação para a sua casa, para os seus filhos, para os seus parentes. Então, a nossa homenagem de todos os parceiros desse projeto da Live in Amazing Grace, aos profissionais de saúde que estão na linha de frente, inclusive muitos nos assistindo, um grande beijo para vocês, fiquem bem, a gente está aqui trabalhando e vocês trabalhando aí, a gente mandando essa mensagem. Então, dias melhores de Jota Quest com solo do nosso futuro médico, Leonardo Estevam e o coral da Cia Sinfônica, juntamente com os instrumentistas. Dias melhores para todo mundo, gente. É isso que a gente espera, é isso que a gente emana de Cuiabá para o mundo, de Cuiabá para o mundo, dessa cidade tão importante, tão bonita, tão cheia de energia, tão ensolarada. Quem conhece Cuiabá sabe que o sol é uma dádiva que nós temos aqui e num estado maravilhoso, um estado que alimenta o mundo, que é Mato Grosso. Então, dias melhores para todos vocês, para todos os nossos amigos, para todos os nossos parceiros e todos aqueles que acham que a vida merece sempre um algo mais. Então, dias melhores para vocês. Eu falei no início dos parceiros que construíram a ideia desse momento, né? Porque isso é muito mais que uma live, isso é um momento em que está emanando energias para a cidade toda. E além do Godoy Filmmaker, além do Drone Cuiabá, do Paul Mark Filmmaker, do Hotéis de Ville, que nos recebe com todo carinho e generosidade hoje, a Cia Sinfônica é a quinta parceira desse projeto e, com muita alegria, a gente fala de uma empresa que tem levado o nome de Cuiabá e Mato Grosso para o mundo todo, em eventos internacionais, em todos os continentes, em todo o país, né, atuando na área de produção musical, atuando na área de concepção de projetos artísticos, desde a concepção, planejamento e execução, na área de música, de tecnologia, de luz, de LED, de inovação tecnológica na área das artes e do entretenimento. É uma empresa full service que agrega todos os profissionais que giram em torno de um grande evento e também de um singelo evento. Afinal de contas, as grandes coisas começam nos pequenos gestos. Então, assistam o vídeo institucional da Cia Sinfônica e conheçam um pouco mais do nosso trabalho. Voltamos. Que bom que vocês conheceram um pouquinho da Cia Sinfônica e acessem o site www.ciasinfonica.com.br e sigam a gente nas redes sociais que a gente vai ter o maior prazer de conversar
e dividir grandes momentos com vocês. A gente vai se encaminhando para o final dessa grande oportunidade de encontrar vocês em casa. E aí é importante falar desse momento da pandemia, né? Um momento em que a gente tem que agir com a maior inteligência e sensibilidade possível. Quem puder, sempre ficar em casa. Se você pode, fique em casa. Se adeque às necessidades da sua casa, né? E se tiver que sair, saia com todo o aparato e todos os cuidados recomendados pelas unidades de saúde, pelo Ministério da Saúde do Brasil e pela Organização Mundial de Saúde, em relação à máscara, em relação a distanciamento social de no mínimo 2 metros. Ou seja, tudo aquilo que a gente já está fazendo, né? Tudo aquilo que a gente organizadamente aprendeu a fazer. Conversando outro dia com os meus filhos, a gente pode dizer o seguinte: se é uma coisa que a gente aprendeu nessa pandemia, nos últimos 50 dias, foi a lavar as mãos. Você vê, de uma coisa tão simples, de uma coisa tão importante, mas de uma simplicidade enorme, que muitas vezes, no período normal, a gente não se dava conta como a gente tem lavado as mãos de maneira diferente, mais cuidadosa. Então, vamos pegar este pequeno exemplo da vida e levar para a nossa vida toda. Então, se tiver que sair, saia de máscara. Se tiver que sair, não se aglomere. Cuide do seu companheiro, cuide do seu parceiro. Peça um distanciamento, né? Sei que é difícil dizer isso em momentos em que, às vezes, a aglomeração acontece, como, por exemplo, na questão do auxílio emergencial, nas filas da Caixa Econômica. Mas vamos tentar, gente. Vamos tentar juntos estabelecer esse pacto pela vida no Brasil e do mundo, porque certamente a gente vai sair melhores do que a gente entrou, com toda a alegria, com todo o afeto do típicos do povo brasileiro. Tá? Nós estamos recebendo muitas mensagens no nosso canal do YouTube, pedindo para a gente reprisar a canção Amazing Grace. Né? Eu não tinha dúvida disso, porque Amazing Grace é uma canção não mais de um país. Né? Ela foi composta em 1770 por John Newton, um clérigo anglicano, e a letra de 1772... E a partir da transformação dela numa canção solene, ela ganha o mundo. Você ouve Amazing Grace em todos os continentes mundiais, né? do mundo, aliás. E para vocês terem uma ideia, 15 dias atrás, na live de Páscoa do André Bocelli, ele fez Amazing Grace com imagens do mundo todo sobre a pandemia. Então se torna um hino mundial. E a gente teve a grata honra de escolher no repertório, lançamos um teaser que está rodando o mundo já com um trecho dela, e a partir de hoje vocês têm a versão integral nos canais do YouTube de todos os parceiros, nos canais do Deville, do Paul Mark, da Godoy Filmmaker, do Drone Cuiabá e também da Cia Sinfônica. Então a gente vai reprisar Amazing Grace para todos vocês e a gente volta no final para se despedir com a nossa equipe, tá bom? Então, Amazing Grace para todos vocês. Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, that taught my heart to fear and raise my fears. Be
Meus amigos, foi uma honra muito grande passar este início de noite com vocês. A gente tentou levar uma dose de alegria, de afeto, de generosidade, de gratidão à vida. Momentos como esse que a gente tem a chance de se reinventar e de se entender melhor. Então, muito obrigado a todos vocês que nos acompanharam até aqui. Essa live ficará disponível no canal do YouTube do Hotel de Ville, dos Hotéis de Ville, YouTube Hotéis de Ville, e no YouTube da Cia Sinfônica, para que vocês possam compartilhar, possam generosamente mostrar amigos e levar essa mensagem. Então, nosso agradecimento mais profundo, queria nominar os nossos parceiros Eduardo Carvalho da Cia Sinfônica, nosso Rodrigo da Godoy Filmmakers, a Fernanda do Hotel de Ville, nossa anfitriã dessa noite, também o Gerson, nosso anfitrião do Hotel de Ville, nos recebeu com todo carinho e atenção, Djalma da Drone Cuiabá, essas imagens fantásticas que vocês puderam conhecer um pouquinho mais de Cuiabá, e Pomac, nosso diretor-geral, que colocou essas imagens tão bonitas. Agradecer também a toda a equipe que está atrás da câmera, sem eles a gente não teria conseguido. Um agradecimento muito especial à Polícia Militar do Estado de Mato Grosso, a gloriosa Polícia Militar, que fez um trabalho de isolamento aqui em frente ao hotel para que não houvesse aglomeração. Foi uma questão que a gente colocou desde o início, né? E não houvesse essa aglomeração. E também a Secretaria de Mobilidade da Prefeitura Municipal de Cuiabá, a nossa CEMOB. Muito obrigado aos profissionais que trabalharam com a gente no sentido de organizar o trânsito e não permitir a aglomeração. E o agradecimento especial a todos vocês, as luzes de toda Cuiabá piscaram como nunca hoje, nosso muito obrigado, e nosso muito obrigado também aos nossos músicos da Cia Sinfônica, que deram um show essa noite. Enfim, foi uma grande noite, um grande prazer estar com vocês, e a gente espera num momento, quem sabe, ainda esse ano a gente volte para fazer outras novidades dos Hotéis de Ville, Cia Sinfônica e todos os parceiros, levando música e alegria e muito amor a todos vocês. Muito obrigado e uma salva de palmas a todos vocês.